Alguém da Ásia me disse: vem me ajudar. Posso ouvir a África pedir por socorro. Ruanda, Somália, Nigéria clamando por um pouco de amor. Vou fazer tudo o que eu posso fazer, eu vou. Tenho muito pra dar, eu vou. O evangelho pregar. E missões é se doar. E quem foi chamado para fazer missões são todos aqueles. Quem é que já aceitou a Jesus como Senhor e Salvador? Levante sua mão. Olha quantos guerreiros, quantos chamados. Então missões é para todos nós. Não existe não, só você pode fazer missões. Só você, pastor, pode fazer missões. Só você, missão. Não. A palavra do Senhor foi ide por todo o mundo e fazer discípulos. Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho. Moreteleu, Apuyá, Chinaca, Ocaleni. A paz do Senhor Jesus seja com todos vocês. É um prazer e uma alegria estarmos aqui neste momento para estarmos compartilhando da nossa alegria de estarmos aqui trabalhando em Moçambique. Então, nós queremos, desde já está mandando um abração e a paz do Senhor para todos os nossos irmãos. Nós queremos também estar agradecendo a Deus por estarmos aqui. Nós estamos na lateral da Igreja Mãe, aqui em Calatoto, Moçambique. E agradecer a cada um de vocês, os nossos mantenedores, as igrejas que têm se levantado para estar colaborando nesse projeto, aos intercessores, aqueles que têm orado por nós. Nós somos muito gratos a vocês. Dizer que nós estamos aqui para continuar levando a palavra do Senhor Jesus e também compartilhar daquilo que Deus já tem feito aqui. Para o futuro próximo, nós vamos reconstruir a igreja da cidade de Arua, juntamente com o centro infantil. Nós temos cerca de 30 congregações nas aldeias, nas zonas, então distantes. E o nosso objetivo, nós tivemos visitando 24 congregações, não conseguimos chegar em 6 delas, né? E por causa do caminho que é difícil. Mas são trabalhos onde tem vidas. Nós vamos iniciar na próxima semana o nosso o trabalho no rádio, onde nós, com a pregação da palavra, poderemos alcançar essas aldeias que ficam cerca de 30, 40, até 120 quilômetros aqui da cidade de Nacala, onde moramos. Então, o objetivo é alcançarmos também essas pessoas que estão nas aldeias. Nós louvamos a Deus e vamos entrar também com a alfabetização das nossas igrejas, porque o índice de analfabetismo aqui é muito grande. Então, esse também é um dos nossos projetos, para que essas pessoas possam ter a facilidade de ler também a palavra do nosso Deus.